20 seconds and counting. T-minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence starts. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. O pouso na Lua em 1969 não teria sido possível sem o pioneiro alemão dos foguetes, Wernher von Braun. Esse jovem engenheiro aeronáutico compartilhava sua visão para o futuro da exploração espacial. Mas, para realizar seu sonho de alcançar o espaço, ele também firmou um acordo sombrio ao trabalhar para os nazistas. De acordo com os registros, von Braun teria se aproximado do governo vigente com o único intuito de conseguir financiamento para suas pesquisas, focadas inicialmente na exploração espacial. Mas ele acabou ajudando os americanos a vencerem a corrida para a Lua e apresentou a eles um mapa para as estrelas, chamado também de Paradigma de von Braun. Trata-se dos passos que o alemão estabeleceu como necessários para que o homem fosse ao espaço, construísse ônibus e estações espaciais e que sonhasse ao viajar para a Lua e para Marte. Os planos de von Braun foram extremamente influentes no momento em que o sonho espacial americano virou algo sério e foi anunciado com toda a pompa pelo então presidente John F. Kennedy. A partir daí, foi criado o Saturno V, também chamado foguete lunar. Este foi o foguete usado nas missões Apollo e Skylab, desenvolvido pelo próprio von Braun sob a coordenação da IBM. E fique ligado aos demais vídeos que estarei postando ao longo da semana. Todos eles estão relacionados à área de tecnologia. Um forte abraço a todos e até mais. Tchau!